Nós vamos convidar a Miriam Wasserman e a Vera Bobrov, por favor, para que venham aqui ao palco. Então, nós vamos ver agora um projeto interessante ligado à liderança feminina, empoderamento feminino. Posso primeiro agradecer a Nívia? A Nívia é minha amiguinha de lar dos velhos e trocamos receita de bolo. Ela me ensinou milhões de coisas e eu também passei algumas coisas importantes para ela, de receitas da minha família. E essa coisa de família, desculpa, eu comecei sem te perguntar. Primeiro, boa tarde. Deixa eu dizer, boa tarde para todo mundo, Shavua Tov a todo mundo. Eu fiquei de novo emocionada, eu estou vindo assim numa onda de emoções, porque mostraram aquela fotografia da minha família no Lar dos Velhos. A minha infância foi passada no Lar dos Velhos, então pronto, não vou falar mais nada. Começo agora. Miriam e eu vou ler, porque senão eu iria passar o tempo e não ia dar certo. Então, assim, a Miriam e eu fomos convidadas para compartilhar nossas experiências na vida comunitária e contar para vocês como assumimos lugar de dirigentes nas entidades em que atuamos. Então, resolvemos fazer um bate-papo para ficar mais aberto e fluido. Vera, sua importante trajetória na liderança comunitária inspira mulheres e homens e é motivo de muito orgulho. Em uma época que jamais imaginaríamos uma mulher assumir a presidência da Federação Israelita de São Paulo, você cumpriu com excelência essa função e deixou um grande legado para gerações futuras. Conte-nos como tudo isso aconteceu. Bom, eu vou pular os anos de preparo e de lembrança das atividades da minha família na área comunitária. Eu vou começar direitinho do começo da minha participação na federação. Eu comecei a atuar na federação em 1989, quando meu marido Jaime, de saudosa memória, assumiu a presidência por sugestão do Marcos Arbeitmann e do Jacques Terpins. Fui vice-presidente e atuei na área de assistência social ao lado da Anita Schwartz, Antonieta Feumanas e Libe Paz, de saudosa memória. Contei com a assessoria da assistente social Eliade Davini. Devo muito a essas quatro mulheres de grande valor. Fui mantida nessa função nas duas gestões do Jaime e na gestão seguinte do Israel Levin. Ao Israel, sucedeu o Oscar Teeman, de saudosa memória, por recomendação dos dirigentes daqui, da Hebraica. Foi uma ótima solução, muito bem recebida por todos. O Oscar tinha todas as condições para ser um presidente exemplar. Infelizmente, exatamente um mês após ter assumido a presidência, em um evento no Largo Golda Meir, que hoje é o residencial que agora todo mundo conhece, nosso grande amigo Oscar faleceu. Foi uma grande perda para a família e para toda a comunidade. De acordo com os estatutos da federação, o presidente deveria ser substituído por seu vice mais velho, e eu era mais velha entre os seis vice-presidentes. Foi assim que assumi a presidência da federação, em um cenário instável, com apoio de uns e desacordo de outros. Mantive a diretoria escolhida pelo Oscar e recebi todo o apoio de todos eles. Devo muito a toda aquela gente que não mediu esforços para que alcançássemos nossas metas. A participação do grupo feminino, do qual eu vinha sendo a coordenadora, era muito importante para mim. E, por sorte, nós tínhamos uma coordenadora da área, que era a Viviane Sus, que assumiu a vice-presidência. Ao final da minha primeira gestão, recebi o reconhecimento do conselho e fui reeleita. Ao final da minha segunda gestão, no executivo da federação, cumpri duas gestões no conselho. É só isso. E você, Miriam, conta a tua história. Bom, bem diferente da sua, mas na verdade tudo leva ao mesmo assunto. Eu tive na minha formação
uma oportunidade de fazer parte dos movimentos juvenis da CIP, da qual congregação que eu sou ligada até hoje. E como o Cláudio está fazendo assim com a cabeça, nós nos conhecemos desde essa época. É, isso dá uma base para a gente de liderança. Eu sei que o Sidney também, eu sei que vários aqui presentes, que eu não preciso nem falar, né? É, a gente acaba tendo uma estrutura muito forte nesse sentido. É, com os anos, eu também tive uma oportunidade de ter uma experiência internacional que fez uma mudança grande de mindset, né? Eu vivi muitos anos em Nova York através do trabalho do meu marido e me coloquei, fiquei muito próxima da congregação local e conheci muito próximo o movimento reformista, do qual me identifiquei, que a CIP também é afiliada, e acabei trazendo para o Brasil. O Rabino soube quando eu voltei, me convidou de volta, ele foi um grande mentor para mim, na minha liderança, e trouxemos o movimento reformista para a América Latina, isso há 20 anos atrás. E, a partir de então, venho trabalhando na CIP e tal. Mais recentemente, eu fui convidada pelo Luiz Kignel, pelo Ricardo Berkenstadt e pelo Gabi Milewski, há exatos 5 anos, a fazer um evento de mulheres na Hebraica. Aí eu falei assim, espera um pouco, acho que nós temos um gap um pouquinho maior. Eu acho que existe um gap na parte da liderança das mulheres na comunidade. Não que não existam, as mulheres estão em tudo, mas não chegam lá, em cargos de entidades grandes, políticas e tudo mais. Não preciso citar. A gente vai na salinha dos presidentes e vê uma Vera Bobrov. Então, eu tive carta branca para criar um grupo de mulheres e foi fenomenal. Nós começamos numa reunião de assembleia, me lembro, até o Sidney está fazendo assim com a cabeça, eu falei assim, eu preciso de ajuda, por favor. Eu queria mulheres representando cada entidade. Então, nós tivemos uma mulher representando cada federada, começamos assim, fazendo reuniões mensais. A Renata, que está aqui, é uma grande parceira. E fizemos um aprendizado juntas, com palestras, e criamos a nossa própria identidade. Foi assim que tudo começou. Mas, recentemente, eu tive o convite do Marcos Knobel, meu superpresidente, para ser a vice-presidente dele. Eu estou muito honrada com esse novo cargo que eu estou desenvolvendo essas duas áreas na FISESP. Bom, então, agora comece a contar o que o Elfin faz, como e por quê. Então, nós acabamos fazendo esse grande evento na Hebraica, que chama Mulheres de Ação, que foi feito em 2018. E nesse evento, nós tivemos assim, palestrantes exímias. A Luísa Trajano estava aqui no palco, tivemos a Luciana Temer, a Scaranci, foi assim, um timaço. E a Luísa estava falando assim, a causa da minha vida é a causa da mulher. Enquanto tiver mulher, violência doméstica nesse país, eu vou estar lutando contra a violência doméstica, seja no grupo das mulheres que ela preside, como na empresa dela. E saiu dali uma moça, não vou citar o nome, subiu ao palco, Renata lembra bem, e começou a contar a história dela, uma moça famosa dentro da comunidade. E ela passou por violência doméstica por muitos e muitos anos, uma relação extremamente doentia, difícil de sair, e foi contando passo a passo, ela não parava de falar. A plateia ficou assim, muda, imóvel. Bom, terminou o evento, a gente falou, precisamos falar alguma coisa, Renata levantou as mangas, e a Patrícia Levi, da comunidade Shalom, eu a convidei para coordenar essa área, e nós chamamos de área de acolhimento. Se vocês perguntam, tem violência doméstica na comunidade judaica? Tem muito. Infelizmente, como em qualquer lugar, nós temos. E nós atendemos e temos esse serviço há 4 anos. Nós atendemos todos os dias, menos no Shabbat, não trabalhamos. Temos um corpo de voluntários, mais de 20 voluntárias, madrinhas, que atendem. É um trabalho de multidisciplinar, temos psicólogas, psiquiatras, médicas, entidades que nos apoiam, a Unibis, o TENIAD. Essa pessoa, essa mulher, ela sempre vem com filhos, atendemos os filhos, e ela só vai sair do nosso atendimento quando ela se sentir reforçada.
Nós temos muito orgulho desse trabalho. Marcos, Ricardo, Morris, eu não posso deixar de citar a Ana Lúcia, que está aqui, Livovski, que é o nosso braço direito. Vocês são maravilhosos de nos dar o apoio em tudo isso. Agora, nós percebemos que nada disso funcionaria se nós não tivéssemos a prevenção. Então, essa mulher gigante que está do meu lado aceitou esse desafio. E ela vai contar um pouco como é que é a prevenção. Pronto. Eu estava nesse evento que a Miriam mencionou. E uma das palestrantes falou assim: vocês estão pensando nas mulheres e as meninas? Bom, me deu uma dor, um medo. A vontade que eu tinha era ir para minha casa e pegar minhas netas e não deixar sair nem até a esquina. Agora eu vou ler, porque senão eu começo a falar mais do que precisa. O meu grupo, o grupo do qual eu participo, é o grupo Relacionamentos Saudáveis. E é um subproduto do acolhimento. Como evitar que a nova geração de meninas e moças sejam as próximas vítimas de relacionamentos abusivos? Essa é a nossa grande questão e o maior empenho do nosso grupo. Como municiar as jovens, meninas e meninos, com habilidades para que possam conviver em sociedade, nas escolas, nos clubes, nas festinhas e também na família, com hábitos saudáveis, se preparando para uma vida adulta de respeito e direitos e deveres iguais. Em grupo de trabalho e com apoio de profissional, de educadores e terapeutas, produzimos uma cartilha de boas práticas, com sugestões e esclarecimentos para que as crianças identifiquem e evitem situações constrangedoras e saibam procurar auxílio. Aqui um parênteses. O auxílio depende da própria noção das crianças de quem é a pessoa a procurar. Infelizmente, todos nós sabemos que existe violência até dentro da família. Então, a quem procurar no momento desses é uma coisa muito, muito difícil e impossível para nós de orientar as crianças. Produzimos uma cartilha sensível, adaptada à maturidade das crianças e dos jovens. Nossa cartilha, que se chama Quem Me Quer é Quem Me Quer Bem, foi encaminhada às crianças das escolas judaicas para uso dos profissionais da área pedagógica e para os madrihim dos movimentos juvenis. E, posteriormente, foi adaptada e ilustrada pela Fundação Maurício de Souza e disseminada pelo Brasil todo pela Fundação Maurício de Souza. Cabe aqui um profundo reconhecimento ao Léo Freiman, educador, escritor e motivador de práticas saudáveis de coexistência. Ele é um grande parceiro e nos ajuda demais. O público-alvo do nosso programa são as crianças e jovens das escolas judaicas e as crianças e jovens da mesma faixa etária que participam dos movimentos juvenis da nossa comunidade. E agora, no momento, estamos produzindo conhecimento para o atendimento de crianças da primeira infância. Pretendemos, se conseguirmos, contar com a essencial parceria das famílias para o desenvolvimento desse programa. Mais importante, nós queremos deixar bem claro nossa proposta de compartilhamento das nossas experiências com todas as federações e contamos também com vocês todos para que nos ajudem, nos municiem, que nos ajudem e que nos deem informações que vocês têm que talvez nós não tenhamos ainda. Uma grande parceria tem que ser estabelecida entre todos nós aqui nessa sala. Tá? Miriam, fala sobre as outras áreas. O que mais a gente tem para oferecer? Nós oferecemos mais... temos duas áreas muito importantes. A área do advocacy, que trabalha com políticas públicas, na área da mulher na política, tudo que tem a ver na área da mulher com a sociedade maior. Então, é uma área desenvolvida pela Luciana Feldman, que tem um grande conhecimento na área política.
E só para vocês terem uma ideia, não vou ser justa com a apresentação de todas as áreas igualzinho, mas nós fizemos, por exemplo, um evento há pouco tempo de mulheres candidatas na Fisesp, das diversos partidos. Foi um evento sensacional. Não teve nenhum momento ríspido, todas se respeitaram e foi assim, uma lição de democracia. Então, eu acho que a Fisesp faz esse papel muito importante e o advocacy trabalha perto da Fisesp com outras pautas que muitas vezes precisam ser faladas conjuntamente como um todo da Fisesp. Fora o advocacy, nós temos o Liderança Networking, não sei se a Marisa está aqui, eu sei que a Elisa Negri Griner não está, está viajando, mas é uma área assim, fantástica, ligada a mulheres na área profissional, na capacitação de liderança. Essa área tem 4 pilares, elas têm aprendizado, cursos, eventos assim, sem fim. O mês passado, né, Marisa, trouxeram a autora do livro Tudo é Rio, né? Como é que ela chama? Carla Madeira. E já trouxeram eventos internacionais. Nós fizemos um evento internacional com a Conib, que foi com a Dana Bach, que foi muito, muito interessante. Ou seja, estamos sempre trazendo expoentes na área das mulheres para um público geral, para homens também. Um outro pilar, o grupo do LEM, né, que nós chamamos, tem um networking com 150 mulheres, um grupo muito ativo, e faz parcerias com a Universidade de Haifa e com a Hebraica aqui, né? Muitos dos eventos são feitos aqui na Hebraica. Então, assim, a gente convida sempre mulheres que queiram entrar nessa rede de mulheres profissionais, existem fóruns, existem mentorias, é uma área muito, muito bacana. E, por falar em mentoria, essa aqui é a minha mentora. Ela se tornou minha mentora. Quem tem uma mentora dessa? Ela é uma grande amiga minha hoje, minha mentora. Eu ligo para ela, assim, tem dias que eu ligo para ela e falo assim, o que eu faço, Vera? Desde as coisas mais simples, ela sempre fala, respira. Vamos, não toma nenhuma atitude no momento, vamos pensar. Então, Vera, eu só tenho a te agradecer tudo que você faz por essa comunidade, por mim pessoalmente, uma honra estar sempre do teu lado. E a gente tem uma coisa muito comum, que tanto a Vera quanto eu, que eu me identifico muito com ela, que é a coisa dessa rede comunitária, de compartilhamento. A gente não tem que guardar nada aqui. A gente tem que compartilhar. E aí a Vera vai dar a mensagem final, que a gente combinou esse jogral aqui, do que a gente pretende também com a Conib e com as outras federadas. Bom, obrigada, gente. Obrigada, Miriam, por enquanto. Deixa eu dizer, a ideia de rede que ela falou é uma ideia que vem me assim, se fortalecendo dentro de mim, porque estamos em rede, precisamos nos manter em rede, porque rede, até visualmente, é o que protege. Sem rede, a gente afunda no espaço. Então, a rede existe, a rede dos peixes, a rede que protege as acrobacias, e existe uma rede de proteção. É essa a rede que tem que ser fortalecida a cada dia. E mais do que a rede, o compartilhamento de conhecimento. Conhecimento que termina na gente não serve para nada, porque vai embora. O compartilhamento de conhecimento implica em futuro, garantia de futuro. O que não se passa para frente, fenece, acaba. E isso a gente não pode permitir. A vida, a meu ver, é uma corrente de receber e passar adiante. Receber e passar adiante. Receber, melhorar, adquirir os conhecimentos da época, capacitar, melhorar, amadurecer e passar para a nova geração. É o que todo mundo fala, Ledor Vador é tudo. É exatamente o que a gente faz aqui.
Então, assim, a minha ideia nesse momento, ao participar dessa convenção, e parênteses, eu participei de várias convenções em vários lugares, na Bahia, em outros estados também, e esses momentos são cruciais na vida comunitária, porque é um momento de troca de experiências, de convites para que a gente se fortaleça mutuamente, trocando ideias e trocando conhecimento. Então, nós estamos aqui, o ELF, totalmente disponível para fazer parcerias com quem quiser. Nós já fizemos uma com uma comunidade do sul do Brasil e nos colocamos aqui à disposição de quem queira fazer o caminho junto conosco. O caminho é um só, só que precisa de todo mundo junto. Muito obrigada, gente. Para quem ontem não teve oportunidade de assistir, fica aqui o registro mais uma vez do porquê, né, Miriam? A gente homenageou a Vera Bobrov. Né? Eu ontem, durante o almoço, Vera, fiz uma lembrança de um ditado russo, eu não sei quem é o autor, eu não sou tão culto que nem você, mas aprendo rápido, que em relação ao futuro, por mais paradoxal que seja, a gente tem a certeza de que ele vai existir. Por incrível que pareça, o passado, quem sabe ele precisa ser repensado e retirado do passado aprendizados para que a gente possa ter uma noção de contribuir melhor para o conhecimento. Você é uma referência, você é uma pessoa muito especial, você é alguém que inspira demais a gente. Miriam, só posso te agradecer por tudo que você trouxe durante esses anos todos. E o empoderamento feminino tem que ser. Porque se eu não referir e falar isso aqui, eu apanho inclusive em casa. Então, muito obrigado para vocês duas.